E vamos para mais uma curiosidade. Vamos falar um pouco sobre racismo. 81% veem racismo no Brasil, mas só 34% admitem preconceito contra negros. Em 2020, o número de casos de injúria racial registrado no Brasil foi de 10.291. O crime de racismo está previsto na Constituição Federal e trata-se de crime inafiançável. O racismo estrutural está presente em todos os espaços da sociedade e é preciso identificá-lo e combatê-lo. Todos aqueles que acreditam que a sociedade deve ser mais justa e igualitária têm esse papel, principalmente os não negros. Ninguém nasce odiando outra pessoa pela cor da sua pele, por sua origem ou ainda por sua religião. Para odiar, as pessoas precisam aprender. E se podem aprender a odiar, elas também podem ser ensinadas a amar. Nelson Mandela. Com vocês, a apresentação Me Gritaram Negra, Unidade Maracanaú. Comportamento preconceituoso, da fala, da abordagem. Mas aí é uma suspeita muito forte. Mas até você ter um indício para você dizer você está preso, entendeu? Eu preferi ter cautela, agir com prudência, não me identificar, perguntar realmente à segurança do shopping e só aí, se fosse para fazer uma ação. Eu fiquei tão assim, sem a reação, que eu realmente, quando ele falou várias vezes, me desculpe, eu errei com a senhora. Eu disse, eu queria só que você me dissesse porque você fez isso. E aí, no decorrer da fala dele, ele enaltece a questão dos amigos que ele tem, transexuais, negros. E aí eu falei, o senhor está desculpado, porque na realidade eu não estou ali para condená-lo. E retrocedi! Negra! E retrocedi!
a minha pesada carga. E como pesava, eu alisei o cabelo, passei pó na cara, mas sempre as minhas entranhas, sempre ressoava a mesma palavra: negra, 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 negra. Até que um dia, que retrocedia, e retrocedia, e eu ia cair. E daí? E daí? Negra! Sim! Negra! Sou! Negra! Sim! Negra! Sou! De hoje em diante, não quero alisar o cabelo. Não quero. E vou rir daqueles que por um dissabor chamam aos negros de gente de cor. E que cor? Negra! É lindo. Negra! E que ridículo tem! Negra! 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 Salva de palmas, minha gente. Diga não ao racismo, a todo tipo de preconceito, todo modelo de preconceito.